E aí, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Galera, seguinte, estamos de volta de onde a gente parou no The Last of Us, parte 2. Se puderem deixar um gostei no vídeo e compartilhar, eu agradeço, ajuda demais o meu trabalho aqui no YouTube. Eu agradeço também a equipe de PlayStation Brasil, que me forneceu o game em antecipado gratuitamente. Esse aqui é um game recomendado para maiores de 18 anos. Isso tudo dito, vamos nessa. Será que vai ter recurso aqui? É bom dar uma olhada, né? É bom dar uma olhada. Eu não tô com pressa, espero que vocês também não estejam com pressa. E me surpreende as bicicletas estarem por aqui ainda. Eu imaginaria que bicicleta seria algo útil, em situação apocalíptica. Apesar de que elas estão travadas ali, então eu não sei. Não tenho conhecimento para opinar. Vamos lá. Atravessamos o trecho ali que tava difícil. Não sei exatamente por onde ir. Eu vou ver o que tem nessa loja antes de tudo. Loja de bebidas. Um dia foi uma loja de bebidas, né? Claramente não deu certo. Não vingou. Não vingou. Munição, excelente. É bom a gente recarregar essa arma já. Colocar a arma que tá com o silenciador. Será que eu vou descer aqui, vai? Trópegos. Ah, legal, cara. É o que eu queria mesmo nesse momento. Meu, a pilha tá muito zoada dessa bateria. Como a gente faz, hein? Qual será que é a melhor estratégia aqui? Tá. Vamos nessa. Sério mesmo, bicho? Vem cá, mano. Nossa! Ai, burrão, fiquei perto demais ali. Caraca, galera, a gente matou os dois num tiro só. Excelente. Tinha colocado o outro aqui de surpresa, né? Ah, que fedor. Caso o Ai, segundo. detesto os trôpegos. Caso o segundo trôpego fosse por ali. A gente tava cobrindo aquele caminho, né? Vamos. Fazer mais armadilha explosiva. É útil pra caramba a armadilha explosiva. Tem algo aqui? Pílula? É, costuma ter. Costuma ter. Acho que é isso, né? Saímos por aqui. Já não sei onde estamos mais. E a gente sobe de volta por aqui. E estamos num lugar diferente agora. Um lugar que cuidava de crianças? Isso aqui é importante, hein? Almanaque do Caçador, nessa edição, 15 miras para rifles de caça, análises e notas, 10 dicas essenciais para esfolar um servo. O caçador. Servo, né? Perdão. Espero que ninguém aqui tenha servos. E se você tiver, se for uma situação bizarra, se você tiver, não esfole o seu servo. Caçador de barganhas, como achar bons preços para facas, câmeras, óculos de visão noturna e mais. Ok.
Nova linha de melhoria, precisão. Estabilidade da mira aumentada. Depois movimento mais rápido ao mirar. Alcance no modo de escuta. Prender o fôlego. Habilidade bloqueada. Ok. Bacana. Que bom que a gente conseguiu ali um almanaque desses. Deve ser muito fácil deixar pra trás almanaque, né? Sem nem perceber. É bem possível que eu tenha deixado algum pra trás. Ixi. Vem me pegar, seus cuzões. Cara. Que eu faço? Eu chego no cara ali? Meu Deus, deu ruim. Espera aí que tem mais por aqui. Caramba, fiz cagada. Caraca. Tipo, matou muito. Concentra. Sobe ali no morro. Como eu chego na escada? É, vai ter que dar a volta. Certamente. Daria pra construir... É, vamos fazer um silenciador aqui. Uma boa. Eu vou recarregar a arma já. Não sei se vai ser necessário isso, mas... Por via das dúvidas, a gente recarrega. Um estúdio de tatuagem. Nossa, eu tô tenso aqui. Pô, munição, excelente. Documento aqui. Uli, você sabe que Hillcrest vai ser sempre o nosso lar, mas depois que atiraram na Sofia, achamos melhor ir pro estádio com os outros. A gente tem que pensar nos nossos filhos, família Brandman. PS, vimos o Boris faz umas horas, tentamos conversar, mas ele parecia estar no mundo da lua. Fala com ele, tá? Espero que vocês venham com a gente. Ok, né? Será que não vai ter nada aqui? Recurso aqui embaixo? Não? Algo aqui, talvez? Ah, dá pra empurrar o latão ali. Mas empurraria pra ir pra onde, né? Só se der pra abrir aquela porta. Vamos pegar isso aqui. E ver se dá pra abrir. Vixi. Eu vou tirar o silenciador. Não, não. Eu quero tirar o silenciador, meu. Caramba. Não, mano. Oh. Aí. Vai dar ruim, né? Meu Deus. Nossa, vai dar muito ruim aqui. Eu não percebi que a gente tava ficando encurralado, não. Aí. Caraca, eram muitos, hein? Que porra foi essa? Vamos acoplar o silenciador agora? Aí, beleza. É bom que tenha recurso bom aqui, né? Ixi, qual que será? Que é a senha. Parece que eles estão trancados há anos. Seria muito bom descobrir a senha do cofre, né?
Tá, tem muita coisa por aqui. Valeu a pena. Única coisa é... E o cofre? Tipo, faz muito sentido a gente descobrir a senha do cofre. Não necessariamente vai estar por aqui a senha, né? Essa é a questão. Talvez esteja em algum documento que a gente encontra na região aqui. Vamos dar uma explorada, porque a gente não viu tudo por aqui, né? Dá pra fazer mais cura, mas não tô vendo como uma necessidade no momento a gente se curar, sinceramente. Como que tá a nossa arma branca? A gente poderia dar uma melhorada nela, hein? Vou fazer... Ai, tá faltando recurso. É, aqui é o lugar ideal pra gente encontrar tesoura, né? E a senha do cofre também. Deve estar em algum documento que eu não encontrei ainda. Deixa eu ver o que tem pra cá. Eita. Tem trôpego por aqui, é isso? Ou é instalador? É trôpego, hein? Ai, que saco, mais um. Peraí. Vamos recarregar. Será que eu acerto o tiro daqui? Eu tô tentando procurar um ângulo bom. Beleza. Eita. Caraca. Nossa, que foi isso? Eu juro que eu ouvi mais. Eu acho que tem mais por aqui, mas eu não tenho certeza. Pior que agora eu tô altamente encanado com aquele cofre. Ixi. Tipo, altamente encanado com o que pode haver no cofre. Tá aí. Se liga. Quando o Dale vier, ele vai te pedir o código, mas nem precisa dar porque ele vai te pedir de novo umas 8 vezes. Vai lá na oficina com ele e abre o cofre. A combinação é 308265. Alguém tem que levar um papo com a mulher dele. Sei que ela quer acreditar que ele vai melhorar, mas a gente tem que ser realista. Ouvi dizer que na base da WLF tem médicos de verdade. Ninguém ia culpá-la se ela fosse embora. Só o Boris, mas né, foda-se. 308265... 308265. Eu sou bem esquecido, então eu tenho que repetir as coisas. 308265. Por aqui dá pra ir? É. 308265. Não é aqui. Burrão. Aqui, ó. 3082. Repita, 3082, o quê? 65. Vamos lá. 3082. 65. Não, burro. Aí. Pronto.
Caraca. Vem coisa boa aí, hein? Ótimo. Eu não sei o que é isso, mas é coisa boa. Coldre de arma de duas mãos. Aí sim. Show de bola. Pegar o restante dos recursos. Nossa, veio muita coisa boa. Valeu muito a pena a gente dar uma olhada ali, hein? Deixa eu ver se dá pra gente passar por aqui. Pior é que assim, a gente deu uma boa olhada aqui já, né? Pra cá não é o caminho. E também não me parece ter recurso. E aí... aqui a gente entrou, vamos ver o que tem pra cá. Vou destrancar essa porta. Vai que a gente precisa passar por ali. Caramba, era 16 que a gente pegou? Nossa, estamos com muita coisa aqui. Movimento deitado mais rápido. Estabilidade da mira eu acho que é uma boa, hein? Mais precisão, mais estabilidade. Mais velocidade de movimento ao mirar. Show de bola. Show de bola. Deixa eu recarregar a arma aqui. Shotgun. E a gente segue por aqui. Agora, estamos com 16 minutos de vídeo e, tipo, parece que passou mais tempo. Porque a gente fez tanta coisa no vídeo já, pegou tanto recurso, enfrentou tanto inimigo. Pegamos... estamos com 25 agora, mas 25 não faz muita coisa, não. Ok. Vamos aí? Tá. Vamos ver se não tem nenhum recurso pra cá. Não. Opa! Nunca se sabe. Bela pontaria. Ah, então talvez o arco venha em breve, hein? E o receio de seguir por aqui? Nossa, o que foi isso? Ixi. Tomara que tenha sido você, Tommy. E beleza. Eu não sei o quão bem esses bichos enxergam, porque eles parecem quase humanos, né? Tem um aqui do lado. Tinha um aqui do lado. Ok. Falta um só ou dois? Tem mais? Eu gostaria de evitar usar munição nele, hein? Meu Deus. Deixa eu testar o quão bem ele escuta, vai. É, ele escuta. Então na próxima eu... serei mais cuidadoso. Será que agora dá pra melhorar a arma? Não. É, por aqui é bom a gente... dá uma vasculhada. Apesar de eu ter dúvidas do que podemos encontrar por aqui. P
Parece que tá, tipo, muito detonado pra ter bastante recurso. Mas... a gente dá uma olhada geral, né? Não sei se dá pra entrar nessa casa aqui, aparentemente não. Então, deixa quieto. Vamos seguir o nosso rumo. Que deve ser pular por aqui, né? Nossa, que zoado. Queria ver se não tinha nada ali. Vai ter inimigo aqui, provavelmente. Ok. Estou enganado? Que bom, né? Liquidação, descontos de outono, ofertas imperdíveis. Ok. Dá pra abrir a gaveta aqui. Munição, excelente. Eu tô ouvindo uns barulhos esquisitos aqui. Deixa eu ver por aqui o que temos antes da gente seguir naquele caminhozinho. Yolanda, sinto muito, não vou poder mais cuidar do Alfie. Você estava certa quanto aos lobos, acabou que eles são ainda piores do que o exército. Só não esperava que a nossa própria vizinhança ficasse dividida. Todo mundo viu o que os lobos fizeram com a minha querida Sofia, coitada, e como os vizinhos acharam que seria melhor revidar, deixando quieto. Eu merecia que me ajudassem a me vingar deles, pagar sangue com sangue. Em vez disso, conspiraram contra mim, então eu agi primeiro. Eu os envenenei um a um, não o bastante para matar ninguém. Foi só como sonífero. Aí arrastei todo mundo pra uma garagem com esporos. O Uli acordou e nós brigamos. Eu o prendi lá dentro, mas ele me mordeu. Aqueles traidores vão assistir as transformações um dos outros. Vão sofrer. Espero que pensem em mim quando perderem o controle. Eu já estou começando a perder o meu. Não vai demorar muito mais. Espero que você tenha encontrado paz fora dessa cidadezinha de merda. Espero que não volte e veja isso tudo. E se voltar, sinto muito. Boris. Vamos só ver se não tem nada pra cá. Parece que tem. É. Nada demais. Beleza. Eu vou seguir por aqui, então. Aqui parece ser o caminho, né? Ai! Meu Deus. Caraca, ele tá com o arco, hein? Aí sim, meu querido. Muito obrigado. Que bom ter mais uma arma furtiva. Nossa, que susto do caramba. É, vai servir. Receita desbloqueada. Flechas. Putz, pra fazer flecha usa basicamente o mesmo de melhorar a arma branca, hein? Vou fabricar duas flechas. E o arco fica onde? Aqui. Ok. O arco é uma arma longa, então... tá. Pegar os recursos aqui. Beleza. Jeito criativo de usar os manequins. Deixa eu ver. Tá certo. Show de bola. Será que eu devo destruir os três? Se pá, tem algum troféu associado a isso, eu vou fazer. Porque eu acho que dá pra gente... não perdi o jeito. Como dá pra recuperar as flechas? Eu fiz flecha à toa, então. Ah.
Ah, dá pra recuperar se que a gente acerta na cabeça. Beleza. Aí, aquele ali ficou sem cabeça já. Tá bom. Nada ali. E eu acho que por aqui é isso, hein? A gente continua pra cá. Aí, apareceu outra intrusa. Uma garota. Tá vendo ela aí? Não, mas aquele fudido tá por aqui. Ah, merda! Estamos atrás de duas pessoas. Que porra de fumaceira é essa? Ele explodiu um caminhão nosso. E vocês deixaram isso? Só encontra ele. Mentira. Oh, meu Deus. Minha nossa. Não. Caraca. Ok. Deu ruim, hein? Filha da mãe. Recarrega. Taca fogo nela! Ok, essa arma aqui tá muito boa, hein? Meu Deus. Eu vou curar. Nossa! Mais alguém? Caramba! Quem diria que ia dar ruim? Mas não deu tão ruim assim, né? Não consigo localizar ninguém ainda. Vamos recarregar aqui. Era bom a gente eliminar quem tiver por aqui, né? E tem que buscar por recurso também. Não parece ter ninguém por aqui. Vixe. Tem gente aqui. Nossa, mas tem muito inimigo. Esse pedaço tá limpo. Não há muito mais. Ela tá na... Vixe, deu ruim, hein? Encara! Pega ela! Ah, o cara tem um reflexo do... Meu Deus! Ali, pega ela, garoto! Meu Deus! Não deixa ela escapar! Ah, não! Oh, meu Deus! Aí. Não. Não, vai dar ruim, vai dar ruim. Vai dar ruim, infelizmente. Ok. Aff. Pera aí. Vamos curar. Curar de novo. Fabricar kit médico. Porra. Vixe. Mas deu muito ruim. Muito inimigo de uma vez aqui.
Ah, tem um perdido ali. Acho que eu vou usar o arco nele. Assim que ele me der a chance. Cadê o cara? Ô, meu querido. Algum sinal dela? Alguém botou os olhos nela, porra? Aí. Caramba. Merda. Tem mais gente ainda. Ok. Meu, tem muita gente aqui. Eu vou tentar recuperar a flecha aqui. Parece ter bastante recurso por aqui também. Única coisa é que, assim, tá difícil encontrar os inimigos, né? Tem muita gente por aqui. Ah, tem gente pra lá. Ok. Parece. Não! Aí. Caraca, que dó dos doguinhos. E tem mais inimigo ainda aqui. Onde eles estão? A gente deu uma geral boa na região aqui já. Tem muito inimigo aqui. Opa. Arma. Ah, tem um pra lá. Será que eu... Aqui tá dando ruim assim? Aí. Caramba! Meu Deus! Acho que foi, hein? A trilha sonora deu uma mudada, deve ter ido. Cura. Beleza. Meu, foi tenso, hein? Tem coisa pra cá? Ah. Foi bem tenso. Mas acho que eliminamos geral. Agora é buscar por recurso. Torcer pra ter umas coisas boas. Eu acho que eu vou fazer mais um kit médico já. No fim das contas, o Molotov foi um bom uso, mas a gente acabou chamando a atenção de muita gente, né? Porque era muito inimigo. Que isso aqui? Muito inimigo mesmo.
E aí, a gente vê o que tem pra cá, será? É, dá pra atravessar ali. Antes, vamos vasculhar o que der pra vasculhar. Tesoura. O que que usa tesoura? Flecha, né? Vamos fazer flecha aqui. Fazer de novo. E já pegamos uma tesoura ali. Trapo. Eu queria encontrar a pílula. É, munição do rifle é uma boa. Vamos ver o que tem no piso de cima. Não sei se vai ter coisa boa, mas é bom a gente olhar. Pô, aí sim, hein? Aí sim. Isso aqui dá de volta no corredor? Eu acho muito estranho o banheiro que tem duas portas. E pra cá... Ixi. O que que é isso? Munição de shotgun. É, dá pra dar uma boa vasculhada aqui. Muita munição vindo. Beleza, esse piso aqui a gente olhou tudo? Não. Que eu tô bem perdido nessa casa, pra ser sincero. E era muito inimigo aqui. A gente deu uma olhada geral aqui, né? Acho que a gente deu uma boa olhada já. Deve faltar a parte mais baixa aqui. Parte alta eu acho que a gente olhou bem. Eu vou por aqui então. Tá o inimigo. Então, por aqui, eu creio que tá tudo vasculhado. Né? É que as casas, elas são nessa ladeira, então... Ah, mas nessa garagem eu não entrei. Não lembro de ter entrado, pelo menos. Como eu faço pra sair daqui? Deve dar pra sair por ali. É, mas antes, eu tô procurando recurso. Entendeu o jogo? Não precisava dessa dica. Eu nem comecei a procurar saída ainda. A saída provavelmente é por aqui, inclusive. O que significa que eu deveria dar uma última olhada aqui. Ah, não. São múltiplos caminhos. Múltiplos caminhos mesmo. Nada aqui. Aqui a gente não olhou. Vamos dar aquela olhadinha básica. Deixa eu fazer um molotov. Aliás, era uma boa a gente fazer mais armadilha explosiva também. Que a armadilha explosiva é altamente útil. Beleza, fita crepe. Munição. Tá. O caminho vai ser... Vamos recarregar a arma. Provavelmente entrando naquela casinha ali, né?
Vou recarregar essa também. Eu vou recarregar esta também. E eu paro aqui para fazer o nosso querido momento thumbnail. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo, porque eu vou encerrar por aqui. Se puderem já deixar um gostei e compartilhar, eu agradeço. Ajuda bastante o meu trabalho aqui no YouTube. Acho que aqui assim vai ficar legal a thumbnail. Vamos deixar aqui de intensidade. Acho que tá legal assim. O brilho a gente poderia até diminuir um pouco. Então, se puderem deixar um gostei e compartilhar o vídeo, eu agradeço. Valeu à equipe de PlayStation Brasil que me forneceu o game em antecipado gratuitamente. Esse que é um game recomendado para maiores de 18 anos. Se quiserem apoiar ainda mais o meu trabalho, vocês podem baixar de graça o Bilômetro, que compara preço e aplica, aplica monitoramento... aplica monitoramento de preço e aplica cupom de desconto. É de graça. Ajuda vocês a economizar dinheiro online. E toda vez que ajuda vocês, eu ganho uma comissão por isso. Então, é bom para todo mundo. Temos também link para o meu curso na descrição e link para a loja onde vendo camisetas. Tamo junto, pessoal. Obrigado pela atenção de todos. Eu vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu, falou.